A paz do Senhor, irmãos, eu venho através dessa mensagem adorar primeiramente a grande e poderosa unidade do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Sou o pastor Júlio César e no meio desta tarde há uma palavra revelada para os nossos corações. Está escrito em Isaías, no capítulo 55, no versículo 6, dizendo: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o quanto está perto. Irmãos, um tempo, o tempo da decisão do homem nessa terra, ao tempo onde o profeta dizia que muitos se colocaria no vale da decisão. A mente e o coração dos homens ataviados por este mundo de maldade e pecado está deturpando a vontade de Deus diante dos nossos seres. Irmãos, um tempo onde os homens pensam na ganância, na matéria, e estão esquecendo da grande liberdade que Jesus nos cauterizou, entregando a si próprio em carne e osso na cruz do Calvário, deixando a liberdade aos cativos e mostrando para todo juízo e justiça que há um nome agora que está acima de todo nome. Erramandai xerebecantaraba sérbia. O Senhor, ó Deus, está entronizado diante dos céus. Assim como Deuteronômio, no capítulo 4, versículo 29, está escrito a palavra dizendo: então, dali buscarás o Senhor teu Deus, e o acharás quando buscar de todo o teu coração e de toda a sua alma. O Senhor Jesus espera um contato com a sua criatura. O homem, por si só, não tem vontade de buscar a Deus, porque a sua descendência, a sua herança, vem de pecado, pecado que originou no Éden. Mas Jesus, ele se colocou como o Verbo da verdade, e sendo assim o todo dono da verdade, ele levou a nós a sua palavra, que leva ao caminho, que leva para a verdade e para a vida eterna. Muitos estão queimando no fogo do inferno porque viram a verdade e não deram crédito para tal. Mas o Senhor está dizendo em sua palavra que ele ainda está entronizado na terra, com seus ouvidos não atalados para que não possa ouvir, e nem suas mãos aconchegadas para que não possa salvar. Ainda há tempo, seres humanos, de buscar a face do Senhor e de buscar a salvação e a vida eterna. No livro de Oséias 10:12, diz a palavra: semeai para vós em justiça, ceifai o fruto do constante amor, e levrai o campo de lavoura, porque é tempo de buscar o Senhor, até que venha e chova justiça sobre vós. Lucas, capítulo 11, versículo 10. Pois qualquer que pede, recebe. Quem busca, encontra. Quem bate, abrir-se-lhe-á. Deus fez tudo para que o buscassem, e tentando um contato com a sua criatura, homem. É tempo de se arrepender de vossos pecados. É tempo de buscar a face do Senhor. Pois logo em breve virá o dono todo-poderoso, o dono do universo. Grande a justiça de Deus. Muitos verão a sua face, a sua glória, entoarão de choros e lágrimas por não ter obedecido nem buscado a sua face. Ainda é tempo. Jesus incita-nos dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. É chegada a hora de buscar o Senhor, porque ainda se pode achar. Que Deus vos abençoe.